Olá, meus lindos e minhas lindas, espero que todos estejam bem, na santa paz de Deus, ok? Também quero dizer que vocês são todos muitíssimos bem-vindos ao meu canal. E de primeira eu quero agradecer ao meu bondoso Deus, tá? Que tocou no coração de cada um de vocês para estar se inscrevendo no meu canal. Hoje nós estamos comemorando os nossos primeiros 1.000 inscritos, tá? Que agora são 1.000 e poucos já. E por isso hoje eu quero fazer essa pulseira aqui, uma pulseira muito top, muito linda, tá? Pulseira que eu elaborei, tá? Fiz do jeito que eu quis, eu elaborei com muito amor e carinho para vocês, tá? Isso aqui foi uma criação, pela misericórdia de Deus, minha. Então, para comemorar os meus primeiros 1.000 inscritos, eu vou dar o passo a passo dessa pulseira para vocês. Tá muito linda, muito rica, muito fofa, tá? E eu espero estar cooperando com vocês, com o aprendizado de vocês. Também espero estar somando para a vida de vocês, que vocês venham não só customizar, mas também que vocês venham fazer lindas semijoias e vocês vão estar vendendo, ok? E uma coisa eu vou dizer, meu bracinho é gordinho, esse aqui tá pro meu braço, ok, gente? Mas aí vocês podem diminuir um, para quem é magrinha, tipo, tira esse último aqui. Fica só até aqui e dá tranquilo, tá? Só é diminuir aqui. E se vocês não souberem trabalhar ou não encontrar pedra, é só botar uma pérola grande no meio e fazer esse mesmo serviço. Ok, minhas lindas e meus lindos, vamos lá o nosso passo a passo, ok? Então, gente, para fazer essa linda pulseira, eu usei essa pedra que tem 2 centímetros, pérola de 12 milímetros, pérola de 5 milímetros e miçanguinhas, tá? Em 2 tons, tá? A agulha extra longa, linha de 25, tá? Linha de 25, alicate, tesoura do tecelão e isqueiro, tá? Vamos lá, o passo a passo, ok? Gente, para começar, eu tô com 4 miçanguinhas aqui na minha agulha, tá? E vou fazer o repasse, ok? Vou fazer o repasse e vou amarrar essas 4. Ai, ai, ai. Espera aqui só um minutinho. Tá? Vou amarrar agora, tá? Só um minutinho. Então, gente, ficou desse jeito, tá? Aquela florzinha quadripla, tá? Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou repetir mais 19 vezes, porque são 20, já tem uma aqui na minha mão, tá? Olha aqui. Todo tempo 3. Aí não vai ter. Não tem erro, gente. É bem delicadinho, tá? Ó. Tá? Aí passa pra cá. É a mesma coisa das tramas em pérola. Só muda que estamos trabalhando com miçanguinha. Ok? Ó. Tá? Aí eu já pego mais 3 agora, tá? Pego mais 3, 1, 2,
Três. Ó. Essa miçanguinha aqui tá com furo muito apertadinho. Espero que ela não quebre. Olha. Tem umas que fica com furo desse jeito. Só um minutinho, gente. Eu vou trocar essa miçanguinha aqui. Deixa eu só voltar aqui rapidinho. Pronto, gente. Quando for assim acontecer com vocês que a miçanguinha esteja com furo muito apertadinho, você vai lá, pega o alicate, quebra e substitui, tá? Volta, tira e substitui. Então aqui eu já tô com mais três, tá? E vou passar aqui. O passo inicial é esse aqui, meus queridos, minhas queridas. É esse aqui, não tem erro. Tá? Não tem erro. Eu vou fazer isso aqui, tem três, ó. Um, dois, três, né? Já tem três florzinhas aqui na minha linha. Eu vou repetir, são 20, né? Então já tem três, eu vou fazer mais 17 e já volto com vocês, tá? Já, gente, já tem 19, tá? Para completar os 20, nós vamos fazer o seguinte: a minha linha tá saindo aqui na pontinha, né? Aí eu vou passar uma miçanguinha, que é pra gente fazer a junção. Uma miçanguinha na minha agulha, tá? Somente uma. Aí eu venho aqui, meço tudo certinho, tá? Olha aqui só. Aí eu passo a minha agulha aqui nessa outra ponta. Como tá saindo aqui? É assim. Ok. Aqui. Ó, agora eu preciso de mais uma, tá? Espero que vocês estejam vendo direitinho. Espero que eu tenha co esteja cooperando com um ótimo aprendizado. E passo novamente, tá? Aí vai ficar desse jeito, ó. Ok? Essa aqui é a ponta da linha que ainda não cortei, só daqui a pouquinho, tá, gente? Agora, que eu vou fazer? Eu vou passar aqui nessa, tá? E vou colocar na minha agulha sete miçanguinhas, tá? Sete miçanguinhas, ok? Deixa eu dividir aqui pra vocês verem como é 7. Tá? Opa, opa, opa. Aí, gente, 7, tá? Aí, a minha agulha tá saindo aqui. Eu acredito que vocês estão vendo. Minha agulha tá aqui. Eu vou passar essa daqui e vou entrar na próxima. Tá? Aí, vou pegar mais sete miçanguinhas, vai ficar assim, tá? Vou pegar mais sete miçanguinhas agora, ok? Novamente, sete miçanguinhas. Aí eu vou intercalar, né? Eu vou passar uma, tô, em todas eu vou passar uma. Não vou passar nessa, vou passar na próxima, tá? Novamente, sete miçanguinhas. Olha, gente, como é que vai ficando, ó. É um sim, um não, um sim, um não. Olha aqui, aí novamente. Vou passar aqui, um sim, um não. Aí entra aqui no próximo, tá? E agora eu vou dar uma aceleradinha no tutorial. Olha a Cleo ceguinha aqui, gente. Perdão, tá? Um sim, um não. Pronto, minhas lindas. Agora eu vou acelerar o tutorial, tá? Vou fazer, já vou trazer essa parte pronta para vocês verem, tá? Só um minutinho. Pronto, gente, já tô nas minhas últimas sete, que tá aqui na minha agulha. E aqui eu já tô passando em quatro miçangas do meu primeiro relevo, ok? Aí então eu passei uma, duas, três na quarta, porque a quarta vai ser o meu meio, tá? Porque são sete, né? Três para lá, três para cá.
Aí, mano, no meio. Agora, o que que eu vou fazer? Vou pegar duas pretinhas, tá? Duas miçangas pretinha. E vou passar sempre na quarta. A que fica na ponta. Tá, gente? Ó, desse jeito. Vou dar três passos pra vocês verem. Ó, um, dois, três, quatro. Passo na quarta. Toda vez que você não tiver certeza que é a quarta, conta. Mas é difícil não saber, tá? Na quarta. Ok. É desse jeito, só passando dessa forma. Agora eu vou terminar e já volto com vocês, tá? Pronto, gente, eu passei e repassei já, tá? Não esqueçam disso, toda vez que for fazer esse passo assim, aqui tem que passar e repassar. Aí você segura sua pedrinha aqui e puxa. Ela não vai ficar ainda bem fixa, por quê? Porque dá falta fazer o acabamento da parte de cima, ok, gente? Olha só. Essa linha aqui falta eu queimar. Daqui a pouquinho eu vou queimar ela, tá? Opa. Olha que gracinha que fica, tá? Agora eu vou dar um nozinho aqui. Dá três nozinhos. E já vou passar aqui, ó. Depois de eu passar, vou subir pro lado aonde eu vou começar a trabalhar agora, tá, gente? Ó. Olha só. Sabia que eu esqueci uma coisa? Eu esqueci de dizer pra vocês que eu ia trabalhar com cristalzinho, porque eu vou trabalhar com cristalzinho só por essa frente aqui. Deixa eu pegar aqui, só esses aqui. Agora, vamos pro próximo passo. O próximo passo é uma miçanguinha, um cristalzinho de quatro e uma miçanguinha. Tá? A minha linha tá saindo aqui, eu vou ultrapassar por cima dessa e vou sair aqui nessa aqui, ó. Ok? Novamente, uma miçanguinha, um cristalzinho de quatro e uma miçanguinha, tá? Agora, eu vou passar por cima dessa daqui e vou entrar nessa. Novamente, uma miçanguinha, um cristalzinho de quatro, uma miçanguinha. Tá, gente? Tem que ser assim, intercalando, tá? Se eu passar aqui, eu não vou passar nessa, vou passar na próxima. Ok? E assim sucessivamente. Vou fazer mais uma vez, depois eu vou dar uma aceleradinha, tá? Espero estar sendo útil no aprendizado de vocês. Mas eu sei que vocês são super inteligentes. Gente, eu vou querer fazer um grupo, Deus quiser, e vou querer que vocês participem, para vocês postarem tudo que vocês estão aprendendo com a gente. Pra ficar aquela coisa mais corpo a corpo, ok, gente? Pra ficar mais, a gente ficar mais chegado, mais próximo, tá? Então, eu vou dar uma aceleradinha agora. O passo é esse que eu já passei pra vocês, tá? Pronto, gente, tô com o último na agulha, tá? Olha só como ficou certinho. Ficou um aqui, eu vou ultrapassar, já vou chegar direto no meu cristal aqui, ó. Passei na minha miçanguinha, olha só. Passo nessa miçanguinha e já vou pro meu cristal.
tá? Agora eu vou repassar só nos cristais, tá? Ó, vou passar só nos cristais, tá? Tô passando em todos os cristais, porque agora é que eu vou segurar a minha pedra dentro da roupinha dela, tá? Eu tô apertando aqui a cinturite, a silhueta da minha pedrinha, tá? Mais uma vez aqui, peraí. Ó, gente. Agora eu vou fazer o repasse, tá? Porque agora vai ficar assim, ok? Aí eu vou fazer o repasse nelas todinha e já volto. Pronto, gente, ficou pronta a roupagenzinha da minha pedra, tá? Aliás, da nossa pedra. Agora vocês vão observar uma coisa. Tem essas miçanguinhas que estão em pé, olha, uma, duas, três, todas essas que estão em pé aqui nas laterais, porque tem essas que estão deitadinhas que estão em pé. Nós vamos trabalhar só as que estão em pé. Eu já passei nessa aqui, ok? Desci minha agulha e passei nela aqui. Agora nós vamos trabalhar com pérolas de 5 milímetros, ok? O que que a gente vai fazer? A gente vai pegar uma miçanguinha, uma pérola e uma miçanguinha. Aí a minha linha tá saindo aqui, eu vou ultrapassar a minha próxima e venho aqui, ok? E uma observação, toda vez a minha linha vai sair de baixo para cima. Então eu vou ter que descer toda vez assim, porque elas vão ficar numa diagonal, ok? Essa foi a minha elaboração. Então toda vez, olha, que eu for passar, a minha ela vai estar assim, ó, em pezinha, e eu vou descer ela assim como eu tô descendo. Ok? E já com a pérola e as duas miçanguinhas, ó, como é que vai ficar? Opa. Ai, gente, me ensina uma fórmula de como não dar nozinho na linha. Por favor. Vou pegar mais uma miçanguinha e uma pérola de 5. Observação, ó, tá vendo? A linha tá saindo por aqui. Aí eu vou ultrapassar, tá aqui, essa. E vou entrar nessa, tá? Espero que a câmera esteja bem próxima e você esteja observando bem legal, tá? Para vocês aprenderem mesmo. Olha como é que vai ficando. Essa coisa rica, minha unha bateu aqui nas minhas pérolas. Novamente, tá? Uma miçanguinha, uma pérola é uma miçanguinha, ok? Aí lá vai eu de novo. Minha pérola tá saindo aqui. Minha linha tá saindo aqui, ó. Eu vou ultrapassar essa e venho pra minha próxima. Não esqueça que nós estamos trabalhando só as miçanguinhas que estão em pé, ok? E vai ficando assim, crianças. Desculpa aí, tá, gente? É costume, é hábito. Eu ainda não tinha chamado ninguém de criança, mas vocês são meus bebês. Ó, aí tá saindo aqui. Eu vou ultrapassar essa e vou entrar nessa, que tá meio de diagonal aqui, mas é ela. Deixa eu ver. Deixa eu ultrapassar aqui, ó. Bem aqui. Logo depois, ela tá bem aqui. Ó, é ela que tá aqui, ó. Pronto, tá vendo? Ela que tá em pé. Só é nas que estão em pé. Então, gente, o passo, esse aqui é o último passo, tá? Que isso aqui vai ser o centro da nossa pulseira. Agora eu vou fazer ao redor
e vou já voltar com vocês, tá? Pronto, gente. Aí, olha, vou passar essa, já vou entrar direto na minha primeira, tá? Que eu passei, ó, tá vendo? E encerro essa parte, vou arrematar, porque está pronta. Olha só que semi-joia que vai dar, tá vendo? Que coisa rica. Tava com anel também, só que fica bem grande para quem gosta, né? Mas assim, eu gosto, mas assim mesmo. Olha, gente, que rico. Vocês não acham? Lindo, lindo, lindo. Agora eu vou descer, tá, gente? Aqui, ó. Deixa eu ensinar logo vocês a arrematar. Vou descer. É uma coisa bem singela, bem delicada. Olha o bumbum da nossa pedra. Como é que ficou? Chique. Ó, rico. Tá? Aperta bem o nozinho aí. Faz um repasse. Faz um repasse. Dá uma boa voltinha, tá? Faz mais um nozinho aqui. Aí depois desse nozinho aqui, aí você pode arrematar. Também andando nela, tá? Deixa eu subir aqui. Vou subir, vou descer e vou arrematar. Ó. Arrematar não, vou cortar. Só que tem um detalhe aqui que vocês precisam ver. Ai, meu Deus, deu um nozinho aqui. Soltou. Deixa eu puxar aqui minha linha. Olha. O detalhe é esse. Deixa assim um centímetrozinho. Pronto. Vamos continuar o nosso passo a passo, ok? Deixa eu preparar aqui. Gente, esse lado aqui eu já fiz para me dar o passo a passo para vocês desse outro lado. E eu tô aqui só para falar sobre o gancho da abotoadora, tá? Então, aqui são três miçanguinhas aqui no pezinho dele. Ao redor são 26, porque eu vou usar uma pérola de 12 para fazer o de botão, ok? Ó. Ao todo deu 29. Eu coloquei 29 na agulha e voltei em 3. E revoltei de novo e fiz o repasse bem forte, ok, gente? Agora eu vou dar o passo a passo desse lado para vocês. Olha que coisa rica, gente. Olha que coisa rica, né? Não sei se vocês vão gostar, né? Mas se vocês gostar, comente, curte, compartilha, tá? Se inscreve no meu canal, ok, gente? E aguarde novidades sempre, tá? Então vou arrematar aqui. Nós vamos já pegar esse outro lado aqui para eu ensinar de fato tudo que eu fiz aqui, passar para vocês para esse lado aqui, ok? Bom, gente, agora eu meti a minha agulha aqui, ó. Eu meti aqui a minha linha, dei uma arrematada aqui e tô saindo aqui já, ok? Aí o que que eu vou fazer? Eu vou passar entre essas duas. Eu vou entrar bem aqui, ó. Aqui. Ok, deixa eu ver se é isso mesmo. É isso. Aqui, tá? E vou pegar cinco miçanguinhas, tá? Aí a minha linha tá saindo aqui, ó. Aí eu vou passar aqui cinco miçangas, tá? 3, 2, 5. Vou passar aqui, tá?
Agora eu vou voltar por todas as cinco miçanguinhas. Cadê vocês, meninas? Deixa eu ver se tem algum aqui. Não. Vou entrar dentro delas todas de volta. Ó. Cinco. Do jeito que eu saí lá na miçanguinha, eu volto aqui e volto na mesma miçanguinha aonde eu meti logo a primeira vez, tá? Eu espero que vocês estão enxergando direitinho, tá, gente? Ó. Agora eu subo nelas de volta. Isso aí eu fiz um reforço, porque não pode ficar sem reforço. Eu vou passar até a terceira. Opa, deixa eu puxar pra cá. Até a terceira, tá? Um, dois, três. Passei na terceira, eu vou pegar mais 13 miçanguinhas. Um, dois, três, tá? E vou passar aqui nessa, tá? Tô com 3 miçanguinhas, tá? Agora eu vou puxar a linha. Olha só, tá? Vou repassar nas três novamente, que tudo tem que repassar. Por quê? Porque a linha que eu tô usando é a 25. Ela é forte, sim, mas a gente não deve confiar 100%, né? A gente tem que fazer um repasse. Eu gosto de trabalhar mesmo esse tipo de serviço, mas é com a linha nil. O nome é linha nil. E eu mudei e tem umas caixas que eu não consegui ainda verificar direitinho onde é que tá. Olha só como é que fica, tá, gente? Deixa eu virar de costa, ó, tá? Ficou um arquinho aqui. E na pontinha as três que forma a minha florzinha quadrícula, tá? Aí eu vou colocar mais duas na minha agulha, duas miçanguinhas. Venho pegar uma pérola de 5 milímetros e mais duas miçanguinhas, ok? Aí vem aqui ao contrário. E vou repassar novamente, tá? Pronto, gente. Aqui eu já tô na minha linha com uma miçanga, uma pérola de 12, uma miçanga, uma pérola de 5 e uma miçanguinha, tá? Observação: quando eu enfiei na agulha, eu enfiei daqui pra lá, tá? Então foi primeiro uma miçanguinha, aliás, foi primeiro uma miçanguinha, tá? Uma pérola de 12, uma miçanguinha, uma pérola de 5, uma miçanguinha, uma pérola de 12 e uma miçanguinha. E a outra pérola de 5 já está aqui esperando, ok? Chega aqui. Eu tenho que passar aqui nessa miçanguinha. Ok. Ao passar nessa miçanguinha aqui, o meu repasse já vai ser por dentro delas, tanto trabalhando já elas e repassando novamente, tá? Ó, a minha linha tá saindo aqui na miçanguinha. Vocês estão vendo onde tem uma cinturinha no meu dedo aí, né? Aí eu venho o contrário, passo aqui, ó. Ó, como foi que ficou? Agora eu passo novamente aqui. Puxo. Pego novamente 3 miçanguinhas. Dois. Três. Ó. Passo aqui, já passo direto pela pérola e passo direto para outra miçanguinha. Puxo. Novamente.
Um, dois, três. Seguro aqui e já passo aqui as minhas três de novo e entro na pérola de 12. Ai, meu braço ficou em cima da linha, por isso voltou. Ok. Agora eu passo aqui nessa minha última, deixa eu dar uma puxadinha para apertar. Pronto. Agora eu vou passar aqui, ó. Vou dar mais uma puxadinha aqui para apertar, tá? Pronto. Agora eu pego mais três miçanguinhas e nesse passo aqui eu encerro essa parte, vou repassar aqui na miçanguinha e entro na pérola de novo. Ok? Entro na pérola, saí da pérola aqui, ó. Vou entrar nessa miçanguinha aqui e nessa na pérola de 5 milímetros. Ao chegar aqui, eu vou passar 5 miçanguinhas na minha agulha novamente. Um, dois, três, quatro, cinco, tá? 5 miçanguinhas. Aí venho aqui, viro meu trabalho pelo lado de baixo e faço isso aqui. Ó. Ao fazer isso aqui, eu já repasso novamente, tá? Pronto, gente, além eu já repassei, agora eu já passei aqui em três, tá? Que eu vou chegar no meu meio. Para chegar no meu meio, eu chego na terceira, porque são cinco, né? Puxo. Ao puxar, eu vou fazer novamente meu quadripla, minha florzinha quadripla. Ó. Puxo. E repasso. Novamente. E vou passar nas próximas duas. E vou passar duas miçanguinhas na minha agulha, uma pérola de 5 milímetros e uma e duas miçanguinhas desse jeito, tá? A minha linha tá saindo desse lado, eu venho sempre no lado oposto, ok? E agora eu vou passar e repassar, tá, gente? Agora eu vou dar mais esse passo, que é o mesmo que eu já fiz aqui, tá? Que é pra ficar guardadinho bem bacana na memória de vocês. E pra quando vocês precisarem, vocês vão lá no vídeo, tá? E dar uma olhadinha, tá? Se vocês gostarem, né? Não esqueça que se gostar, dá um like aí pra gente, tá? Compartilha, se inscreve no nosso canal, tá? Ó, aqui eu já passei na minha miçanguinha inicial aqui, tá? Que ela tá na base. Agora eu vou pegar três miçangas. Três miçangas, tá? E vou passar de volta aqui. Tá? Puxo e aperto para ficar bem firminho. Passei na outra miçanguinha já. Agora vou novamente pegar três
Um, dois, três, tá? E passo direto pro outro lado da pérola de 5 milímetros, direto na miçanguinha do lado seguinte. Deixa eu dar uma apertadinha aqui. Pronto. Agora mais uma vez. Um, dois, três. Já passo aqui na minha miçanguinha e passo direto para o outro lado. Deixa eu dar mais uma apertadinha. Deixa eu fechar aqui tudinho para puxar. Bem legal. Pronto. Passo aqui. Tá, e pego mais três. Um, dois, três. E passo novamente no lado oposto da minha miçanguinha, passando direto pela pérola já de 5 milímetros. Ok? Ao fazer esse passo, aí eu venho, passo nessa miçanga que tá aqui, na minha base, ok? E passo na pérola de 12, tá? Deixa minha linha. Passo nessa miçanguinha que tá aqui, já passo direto aqui, tá vendo? Passei na miçanguinha de base e direto na pérola pequena de 5 milímetros. Agora venho com 5 miçanguinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco miçanguinhas, tá? Passa aqui na minha pérola de 5 milímetros e vou repassar. Agora, gente, eu acredito que vocês já pegaram, tá? Aqui só são três passos. Eu já dei dois passos completos para vocês. Aí eu vou fazer esse último quando eu for colocar o botão da abotoadora. Aí eu vou estar voltando com vocês, ok? Pronto, gente. Semi pronta, tá? Agora eu vou só colocar aqui na minha agulha duas miçanguinhas, uma pérola de 12, mais duas miçanguinhas, aliás, mais uma miçanguinha, ok? Desse jeito, tá? Agora deixo a miçanguinha para trás, volto pela pérola, tá? E passo nas miçanguinhas e venho aqui no meu lado oposto, tá? De onde saiu minha linha, tá saindo lá, eu tô passando por aqui. Agora eu vou repetir, tá? Passar aqui, ó. E novamente, passo só na pérola, tá? E já passo direto pra cá pra mim fazer o meu arremate, ok, gente? Tá aqui, agora eu vou dar uma voltinha nelas para poder eu arrematar, tá? E tem que ser uma coisa bem firme. Deixa eu puxar aqui. Deixa eu apertar agora, tá? Vou passar aqui nessa miçanguinha aqui,
E agora vou dar os meus nozinhos aqui, tá? De novo. Eu dei cinco laçadinhas aí. Agora eu vou dar mais duas e vou passar para esconder esse nozinho dentro da minha pérola de 12. Ok, aqui. Ok. Vou passar novamente aqui. Ficar mais firme ainda do que já tá. Tá? E vou arrematar novamente aqui. Cinco laçadinhas, porque a minha linha é fina e eu quero que fique bem encaixadinha dentro do furo da pérola. Ok, gente? Pronto. Agora eu subo aqui, ó. Subo aqui. Passo, desço. Passo na pequenininha e corto do outro lado. Tá, vou cortar um centímetrozinho aqui, deixando, e vou queimar. Aqui está a nossa pulseira top. Olha que rico que ficou, gente. Opa, deixa só eu. Não é que esteja apertada, não, gente. É só questão de jeitinho, tá? Pronto, gente. Olha aí. Ela não tava frouxa, nem tava apertada, tá? Tá desse jeito. Olha. Que rica que ficou. Tá? A nossa pulseira top. Espero que vocês façam bastante e vendam bastante, tá? Porque é difícil alguém não querer comprar uma pulseira assim, tá? Ela não tá apertada, tá, gente? Só eu queria deixar claro isso. É que é o jeitinho só do meu hábito mesmo. Ó. Apesar de ter unha grande, mas tá ok? Então, gente, se vocês gostaram, tá? Não esqueçam de fazer o que eu pedi, tá? Curte, comenta, compartilha, tá? Um milhão de beijo para todos quantos se inscreveram no meu canal. Hoje eu tô comemorando os meus mil e poucos inscritos, ok, gente? Obrigado, que Deus abençoe grandemente cada um de vocês, tá? Fiquem com Deus na santa paz. Fui, beijo.